pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Stranded Alien Dawn e a Samantha tá ali fazendo, né, a tarefa mais complicada da humanidade, né? Jamais uma tarefa foi tão difícil quanto costurar, né? Costurar nesse jogo aqui é uma parada absurda, sabe? Tipo assim, é mais fácil você ir mandar os seus sobreviventes fazerem expedições atrás de roupas nos destroços das naves que caem, tá? Do que você mandar eles costurarem as próprias roupas, tá? A sua chance de obter, você conseguir obter roupas mais rápido se todos forem procurar nos destroços do que você fabricando a sua própria. É impressionante como é demorada essa tarefa, tá? Ah, Marcelo, mas tem o tempo aí, ó, marca 12 horas, 12 horas, 12 horas, 6 horas. Cada coisa tem seu tempo pra fazer, mano, mas não é nesse tempo que acontece, infelizmente, tá? Não é, mano, os caras, é muito, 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 muito demorado, muito forte. Tipo, tem coisa que eu já vi uma roupa demorar 5 dias pra ser feita, uma blusa. Mas enfim, vamos lá, a gente joga com o que tem, né? Vamos acelerar o jogo aí, vamos dar uma olhada como é que tá a temperatura aqui, ó. Tô no finalzinho ali do outono, né, chegando no inverno, vamos ver. 3 ventiladores ligados, eu nem desliguei ainda, ó. Vamos ver. Menos 25 graus. Eu tenho que desligar, tá? Eu tenho que desligar 2 ventiladores aqui, ou talvez um. Porque senão os colonos, eles entram aqui e tomam um debuff de frio, tá? E debuff o máximo, né? Menos 36, que é congelante. Ó, o aquecedorzinho tá ligando aqui à noite, ó. Tá mantendo a temperatura legal. Lá fora tá menos 3. Mas tá acontecendo a coisa, né? Ainda bem que agora as coisas estão acontecendo. Vamos lá, vamos limpar essa área aqui. Na verdade, eu tenho... Bom, vamos limpar essa área, que eu quero fazer uma área de produção mais decente, né? Então, eu vou puxar esse cara pra cá por enquanto, depois ele volta lá pra dentro. A bancada de pesquisa a gente já não tá mais usando, mas deixa ela aí que nunca se sabe, né? Movimentar aqui o... Dá pra pôr aqui dentro? Dá pra pôr aqui dentro. Pronto, agora tem o arco de casamento lá dentro, que perfeito. E as duas bancadas de costura. Eu vou seguir, eu vou tentar seguir o conselho do Mauro, né? Não é nenhum conselho, ele falou que foi o que ele fez, né? Eu vou tentar fazer a mesma coisa e vamos ver qual vai ser o resultado que vai ter, né? Eu vou colocar depois umas 5 bancadas de costura e vou mandar para que todos costurem de uma... Quando todo mundo estiver satisfeito, tudo certo, comida, tudo ok, eu mando todos para costurar para a gente ver se a gente obtém algum resultado. Tá, porque tá embaçado mesmo. Deixa eu movimentar esse cara pra cá. Dá pôr aqui dentro, né? Dá pôr aqui. Não tem problema, não. Esse aqui pode deixar aqui. E aqui nós desconstruímos tudo. Essa área aqui, ó. Não consigo virar a câmera. Não consigo. Vou tentar puxar aqui assim. Aí, assim deu. Puxa aqui e desconstrói todos os soil floor. Desconstruir. Pronto, aí ele desconstrói junto o telhado e a... Que a gente vai dar uma esticada pra cá agora, né? Essas paredes aqui de carbono. Né? Vamos fazer uma área de produção aqui. Tentar, pelo menos, né? Fazer alguma coisa. Ele marcou ali 4 dispositivos desconectados. Acho que são as lâmpadas aqui de dentro, tá? Dessa sala aqui, ó. Acho que é melhor eu passar essa porta pra cá, ó. Eu coloquei as... A mesa aqui dentro, né? Que isso aqui já conta como uma sala de jantar já. Isso aqui. Eu não vi ainda bônus da sala de jantar. Eu sei que tem o bônus de dormir no quarto. Ó, tomar uma bebida. Refeição boa. Aqui, ó. Dormir num quarto espaçoso ganha mais 18. Tá? Beleza. Até aí tudo bem. Mas não vi nada. Aqui, comer na mesa, né? Mais 6. Bem alimentado, mais 6. Variedade de comida mais 9, tudo ok. Tudo ok, mas não tem realmente aqui uma diferença não de comer na sala de jantar. Mas isso aí vem vindo com o tempo, né? Também não adianta querer tudo de uma vez, não. Vamos lá, construções, quarto, carbono, porque nós tá rico. Quer dizer, né? Nem tanto. Vamos puxar isso aqui pra cá. Só posso ir até aqui, se eu puxar mais um, sobe, né? É aqui mesmo, ó. Vai ser aqui. Certo? E aí eu vou colocar mais uma porta aqui na mesma reta. Assim. Pro lado de cá. Talvez mais uma porta. Quanto mais portas, melhor, né?
colocar mais uma aqui, que tem entrada de lá para cá, e colocar mais uma aqui. Eu não preciso. Na verdade, eu vou pôr aqui, ó. Por que que eu vou colocar uma porta aqui? Porque aí eu tenho acesso direto da cozinha para as hortas, né? Todas as minha a minha parte consumível, né? De alimentação, ela tá plantada aqui desse lado aqui, ó. Então acho que vale a pena sim. Eles já produziram todo o grão, os grãos que tinha, né? Já fez ali o óleo. Eu não vi se o Grayson completou as tarefas de fazer combustível, mas eu acho que não, porque ele tava costurando até agora há pouco também. Mas de boa, essa aqui vai ser nossa sala de produção. Eu ia fazer uma sala de jantar aqui, mas acho que não precisa, né? Ó, o Jack pegou um resfriado, ó. Como é que tá a roupa dele? Tá sem camisa. Tá, eles estão fabricando. Pronto, ó, o Grayson voltou a fabricar ali combustível. Acho que ele vai abastecer o lança-chamas. E fez uma camisa aqui. Deixa eu ver se o Jack. Ah, vestiu a camisa sozinho. Eu tô percebendo que eles estão vestindo as roupas agora mais tranquilo, tá? Eu tô tendo essa impressão aí que, tipo, quando tem roupa disponível, eles estão realmente indo lá e estão vestindo. Aí, beleza, vamos começar a transportar o material para cá agora, né? As bancadas de costura. Aqui mais uma, certo? Esse cara aqui, destilaria, que já tá colocando para destilar já, né? Eu usei pouco isso aí, mas faz uma cachaçinha, né? Deixa ali, não tem problema não. É uma bancada de fabricação. Vou colocar ela aqui. Certo? E provavelmente vou copiar ela e fazer mais uma, pelo menos, eu acho. Acho que não tem problema não fazer mais uma. Vou até copiar essa daqui e vou fazer mais duas aqui já assim, ó. Uma, duas. Dessa forma, certo? E a de fabricação aqui também. Uma, duas. Quatro bancadas de fabricação. Faltou trazer para cá o que é de pesquisa. Dá pra pôr aqui, tranquilão. De pesquisa. O ideal mesmo é que a gente tivesse a parte de os produtos dentro da sala de produção, né? Mas como minha sala de produção ainda tá um pouco pequena, não tem problema. Deixa assim mesmo por enquanto. Então a gente vai chegar nisso aí. Não esquenta a cabeça, não. Eu tenho 764. Ah, faltou o piso, né? Aqui dentro. Peraí, vamos copiar aqui. Carbon Tiles. Pronto, 108. Vai ficar um chãozinho bonito. Vamos lá, como eu falei no episódio passado, né? O negócio agora, né, dá aquela escalada bonita. O Quinn tá sem arma, acho que quebrou a arma dele. Tem uma disponível aqui. Pega lá esse crossbow aí. Pra todo mundo ficar com arma de longa. É, tá bem bichado já também, né? Eu coloquei para fazer aqui o rifle 2.0. Tá precisando de CPU. Ah, é verdade, aqui os meus. E as impressorinhas, né? Trazer para cá. Movimentar elas para cá. Uma aqui. Por que que eu não posso movimentar? Ah, já foi. Aqui. Uma aqui. Uma aqui. E talvez eu construa mais uma. Ficar com quatro, mas por enquanto tá de boa. Ó, o espaço começando a aparecer. De poder trabalhar mais tranquilo em breve. Dois pegaram resfriado. Quem são? O Queen. Como é que tá a temperatura aqui dentro? Ah, ele pegou resfriado porque ele fica entrando toda hora aqui. E tá menos 25 aqui, né? Deixa eu desligar aqui um ventilador aqui. Que eu acho que já melhora. Olha o tanto de carne que eu tenho. Não é porque que eu tô fazendo tanta comida assim com o Queen, porque já já ele vai começar a ir nas expedições, né? Pra ir buscar material pra gente. Então é por causa disso. Ó, o Jack tá indo lá desligar já. Temperatura menos 16, tá. É, ele não tomou o debuff de entrar lá. Tomou ali da sala abarrotada, né? Muita coisa dentro da sala. Mas não tem problema. Ele tá mantendo um bônus bem alto ali até de. Deixa eu ver como é que tá aqui. É, tá bêbado. Tá bêbados. Filha da mãe. Bêbado não, né? Tá. Agora ele tá cansado. Tava tipo de ressaca. Ó, achei uma fonte Tachyon. Né, um sinal, uma fonte de sinal Tachyon. Vamos ver como é que tá aqui os meus balões. Se começou já a carregar 6, 0, 0 e 0. Beleza. Quanto eu tenho de óleo ainda aqui para fazer? Ah, ele tá fazendo as comidas com os óleos ainda. Mas tem a gordura também, né? A gordura também dá para fazer. Botar o Grayson para trabalhar. Olha que bonito, os dois fabricando combustível ao mesmo tempo. Aí sim, né? Isso, vai carregar o balão. Isso, garoto. Isso, boa. Carregou tudo? 15.
e 5 nesse, beleza. Por que que eu tô com essa pressa toda? Bom, agora eu vou começar a tentar e buscar alguns materiais com o Queen. Ele é muito bom em exploração e ele é muito rápido. Ele faz praticamente na metade do tempo, eu acho, que os demais. Tá? Eu vou ir atrás de fontes, principalmente de combustível. Vai ajudar muito a trazer combustível para que os outros balões também fiquem disponíveis. Então vamos pegar aqui, ó. E vamos atrás, ó. Tem uma fonte ali, Alien. Tem dois Tachyon. Eu vou ir no Tachyon, vai. Vamos lá. Vai que a gente encontra alguma coisa legal. Às vezes você encontra pesquisas, tá? Às vezes encontra equipamentos, às vezes encontra algum tipo de... ativar algum tipo de... como é que é o nome? De desastre natural. Você pode ativar uma chuva de meteoro, pode ativar uma onda de calor, uma onda de frio. Né? Dependendo da temperatura que você tiver, se você ativar, você pode acabar igualando a temperatura com isso, né? Que nem, por exemplo, agora eu tô entrando no inverno. Se eu ativo uma onda de calor agora durante esse inverno aqui, eu meio que igualo as coisas, né? A ideia é mais ou menos essa, é utilizar coisas que normalmente... Ó, já terminou a expedição, ó. Ele acabou de sair. Olha aí, ó. Tá vendo? Ele encontrou uma CPU que pode dar para ele algum tipo de conhecimento, né? Aprender combate, aprender cura, né? Intelecto, físico... Ou deixar para lá. Eu vou aprender o físico, né? Que é o mais abrangente aqui, né? O resto ele não tem tanta necessidade. Então ele volta com mais conhecimento físico, tá vendo? Já começou a dar bom já. E ele ainda fica mais feliz quando tá viajando de balão, né? Deixa eu ver se ele tem algum bônus aqui. E saiu numa expedição, mais 15, mas eu não sei se todos têm esse mais 15. Porra, dura 2 dias? 2 dias e 18 horas, é forte, hein? Ele tá com um humor muito bom. Olha lá, voltou já. E voltou trazendo o quê? Mais ali? Ou voltou trazendo uma refeição do chefe ali, ó. Um bifão. Caramba. Isso é bruto mesmo. Ó, a gente tá atualmente aqui na temperatura externa às 3 da manhã, 6 graus, né? Ou seja, não precisaria de nenhum ventilador ligado. Tá? Eu vou desligar mais um pra gente ficar gastando só 4 agora de eletricidade. Só pra gente verificar como é que vai sair. Né? Porque durante o dia a temperatura vai dar uma subida. Eu poderia até abrir isso aqui para igualar, só que como durante o dia a temperatura vai ir acima de zero, eu acho que não é uma boa ideia, não. Ó, agora só tem um ventilador ligado aqui dentro. A temperatura média aqui em volta aqui, ó, na ponta aqui tá dando menos 8, ó, com um ventilador só ligado. E aqui tá... eu não abri, né? Do lado de fora tá dando menos 2 já. Acho que não vale a pena tentar abrir agora, não. Tá no comecinho do inverno, lá pro meio a gente abre. Então, o grande problema desse meu save atual aqui é que eu não consegui a receita de fabricar combustível no barril, tá? É uma receita muito potente para fabricação de combustível. Você coloca carne de inseto para fermentar, mas infelizmente não rolou, né? Não consegui. Ó, tem mais uma expedição pronta, vamos lá. Expedição, vamos para outra fonte Tachyon aqui, ó. Jack tá com pneumonia. Pronto. E é Jack que você tá. Ah, não, ele tá. Ele tá com pneumonia e tá com boca nervosa, né? Tá comendo tudo que vem na frente. O que é meio estranho, né? Ah, ele acabou de ter uma catarse, tá ok. Ó, o Queen acabou de subir o voo. Eu já poderia ter feito aqui as turbinas de. Mas eu tô meio relutante em fazer, né? Vamos fazer. Vamos lá, eu vou movimentar essa bateria para cá. Dessa forma. Vou desmontar, vou desconstruir, mano, esse gerador aqui. Até bom que sobra até o combustível dele, ó. Vou desconstruir porque, mano, a fonte de energia com vento é muito forte. É muito forte, tipo, sempre tem um mínimo, nunca fica zerado. Vamos lá, o que ele encontrou aqui, ó. Aprender construção, aprender craft, aprender a. Não, não. É melhor farm, né, aqui. Prender farm. Boa. Aí, ó, o Queen vai ficar o top, né? Esses geradores aqui eu vou trocar eles. Então eu vou começar a desconstruir. Minhas baterias nunca mais ficaram vazias, né? Eita, 50 animais agressivos. Tá aumentando, hein? 50? E é o escorpião, tá? Vai brincando. Vou desconstruir isso aqui também. E esse aqui também. Tirar tudo do chão, né? Fazer em plataformas. E lá vem o ataque. Cinquentão, vindo pra cima. Bora,
brutos, né? Vamos pegar todo mundo aqui. Temos boas armas para fazer essa defesa, fora essa defesa top que tá montada aqui, que eu não tenho o que mexer, mano, nessa defesa. Desculpa, mas o jogo tá proporcionando isso no momento e a gente aproveita, né? Não tem por que eu mudar essa defesa do jeito que ela tá no momento. Tá muito forte. Eita, achou 152 de combustível. Aí, agora eu vi vantagem. Agora eu vi vantagem nesse scavenge aí, ó. Onde foi que ele encontrou? Dá pra eu clicar aqui e ver onde tá? Não, não dá, né? 123 é disponível. Ótimo, vai abastecer todos os balões. É, toma cuidado, tá, com as expedições. Dependendo do que você escolher pra você fazer ali as ações que você escolher na expedição, elas podem afetar o que vai acontecer com o seu sobrevivente, tá? Inclusive a morte, tá? Eles podem morrer durante uma expedição. Isso, desmonta tudo aí, beleza. Dá pra eu movimentar esse poste só um pouquinho mais pra cá. Acho que vai desconectar tudo, né? É, claro que desconectou. Krista, vem aqui e movimenta esse poste. Tá aí perto mesmo, tá fazendo nada pra energia voltar lá, que senão vai dar ruim. Aí, pronto. Voltou a energia e eu vou usar essa área aqui agora. Aqui pode ser chão de madeira mesmo, não tem problema. Acho que eu vou fazer um 8x8. Será que é o suficiente? Porque a minha ideia é construir aqui em cima já as turbinas. Essas turbinas são muito fortes, tá? Essas daqui. Elas são absurdas. Elas produzem 3 vezes mais energia que a turbina normal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Acho que 9 tá bom. É, eu acho que não posso fazer assim, porque se a do meio quebrar, eles alcançam? Não sei se eles alcançam a do meio. Acho que sim, eles passam por aqui por dentro, né? Vamos testar, vamos ver. Dá pra ir pondo as baterias lá em cima? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vai dar assim, pô. Aí, ó. 2, 3... 4, 5, e ainda dá pra construir mais um ainda. Aí, show. Uma grande fonte de energia, essa brincadeira aqui. Cada uma aqui vale por 3 dessas daqui, tá? Em termos de geração de energia. Eu tomei um Solar Flare, olha lá. Ou seja, tá tudo desabilitado que usa CPU. Vou até pôr uma escadinha aqui pra ficar legal. Vou botar assim, ó. Aí, boa. Só não sei se eles vão construir os do meio aqui. Mas eu tenho material pra fazer tudo, tá tranquilão. O que que eles pularam aqui, esse, o chão aqui? Ó, tá construindo as turbinas. Ó, essa daqui tá, ó, gerando 48 de energia. E essa daqui, ó, tá gerando 12. Olha lá, ó. E elas não desabilitam durante uma tempestade, né? Que nem agora, por exemplo, não desabilita. Porque, é claro, elas não vão... Não vai processador nelas, né? Elas só precisam girar, né? Como elas são mais leves, o vento gira elas muito mais fácil. São de fibra de carbono. Nanocarbono, né? Tubos de nanocarbono. Ok. Qual é o próximo passo agora, Marcelo? Então, é continuar fazendo as expedições, né? E ó, o Grayson já começou a fabricar ali a Harmona Top, ó. Ele já tá movimentando o material já pra fazer isso. É, continuar as expedições, né? O Queen tá, fabricou um monte de comida, deixou ali pronta ali. Por isso mesmo, essa era a ideia. Né? E começar a levar essa galera agora. Agora eu posso ir de 4 em 4 expedições, ó. E aí eu vou esticando essa base agora, começar a ir atrás de sobreviventes, porque tem uma conquista que precisa de 8 sobreviventes na base, e a gente está há 5 anos, quase 6, né, com praticamente aí 5 sobreviventes. Não aumenta, tá? É, ninguém descobriu ainda qual que é a mecânica do aumento de sobreviventes, tá? Mas eu sei que, dependendo do tamanho da sua base, tá? Se um morrer aqui agora, rapidinho o jogo te dá outro sobrevivente. Tá? Disso eu tenho certeza, que eu já fiz uns testes já e já comprovei isso, tá? Tanto por exploração, quanto por... O sobrevivente simplesmente chegar na base. Tá? Então temos aqui agora uma grande fonte de produção de energia. Vamos lá, vamos começar a mandar esse povo pra gente ver o que tem restante no mapa agora, né? Restos de motor, olha lá, exploração normal, partes de nave, né? Tá, vamos começar pela Tachyon ali. Eu queria dar mais algum ponto de alguma coisa pra alguém, porque pode ser que seja algum ponto, né? O último de combate, talvez, pro Jack. Não, vai o Queen mesmo.
E a gente vai mudando agora pro lado e vai mandando mais gente. Pode ir a Samantha nesse aqui. Mandar expedição. Próximo. Vai o Grayson nesse aqui. Mandar na expedição. Olha os balãozinhos saindo. Exploração normal. Spaceship. Pode ir a Krista. E fica só o Jack na base porque ele é antissocial. Ele não gosta muito dessa parada, não. Olha lá, os balãozinhos tudo saindo. Ixi, o Queen já voltou. Não, voltou não. É o balão da Krista. Olha lá. Ó, é o que eu falei. Ó, eu posso liberar aqui uma onda de calor agora. Vamos testar pra ver? Olha lá, onda de calor. Temperatura 9 graus durante o inverno. Tá vendo? Você pode ir controlando. Boa. Pega tudo. E dessa forma aqui a gente vai continuar evoluindo agora. Então qual que é a minha ideia? Eu ainda tenho ali 411 de material. Só que eu acho que eu vou fechar aqui uma área agora de defesa gigante. Que a gente vai começar a expandir essa base agora que nem gente. Tá, então vou puxar esse muro aqui. Provavelmente puxar ele pra cá. Até aqui mais ou menos. Certo? E a ideia é fazer agora um belo de um cercado aqui de base. Dá pra ir até aqui? Dá. 1300... caramba, viu? Então a raiva quando acontece isso, que aí o jogo simplesmente cancela o que você tava construindo. Vamos lá, daqui eu vou puxar, acho que até... Até onde vai? Até aqui, ó. Até aqui. E daqui a gente volta tudo. Até onde vai? Até aqui, ó. E daqui... Bom, aqui não passa ninguém, né? Acho que nem os bichos. Acho que os besouros. Acho que tem alguns bichos que passam, viu? Pela montanha. Mas vamos ver. Fazer um teste que essa parte de dentro eu não vou tirar, né? Então tá ok. Ó, tá apertando se eu quero pegar as roupas e os têxteis que tem lá nessa exploração. Ou se eu quero mais scrap, né? Vou pegar as roupas. Pedir pra pegar as roupas de volta. Copia aqui. Vamos lá. Vamos puxar pra cá e continuar a fechar esse perímetro. Que vai até aqui, exatamente, né? Não, um pra trás ainda. Tira um desse aqui, vai até aqui, ó. E aí daqui a gente fecha nossas boas-vindas. Perfeito, é isso. Certo, agora... Aí, ó. Eu tenho todo esse espaço aí dentro agora pra brincar, né? Ok, pode comemorar sim, eu permito. E eu mantive lá a onda de calor, ó, durante o inverno. Tá falando que tá faltando 5 mil e poucas... madeiras, mas madeira não vai faltar, né? Vocês estão ligados aqui? Tá tranquilo. Tá tudo abastecido os balões? Beleza, vamos lá. Continua. Expedição. Vamos lá. Vamos aqui de novo. Próximo. Exploração, não. Não. Aqui, vamos aqui que aqui já vai sumir. Mandar expedição. Aqui. É, acabou meu balão. Beleza. Ó, tá vendo? Esse tipo de atitude aqui... De você mandar o cara fazer ou não fazer alguma coisa, pode significar a morte, tá? Do seu sobrevivente. Então, toma cuidado. Tá? Que a primeira opção aqui, ele simplesmente abandona e vai embora. Mas eu vou dar uma olhadinha só pra ver se tem mais coisa. Eu não vou ir pular na frente do bicho, não, pra surpreender. Eu vou dar só uma olhada pra ver o que tem mais. Olha lá, caiu, o bicho me viu, né? E aí agora, ou eu saio fora, ou eu luto. Eu vou lutar, é claro, né? Morrer, morreu. Já dizia Ivan Drago. Nada demais, nada demais. Não encontrou nada demais. Parece que o físico influencia nas expedições, né? O físico alto aí influencia. Então, vou começar a mandar o Jack agora, então. Né? Vou deixar a Samantha na base, que ela é nossa construtora. Aí, ó. Aqui vai ser tudo nosso. Vai ser tudo nosso. Calma que demora, mas vai acontecer. Só esses pedaços de nave aqui que vão dar problema, né? Mas ok. Caramba, o Queen já foi e já voltou. Expedição completa. Metal Chunk. Ok. Noite da música. Comemoração vai acontecer, hein? Galera vai tocar um pandeiro aí. Só esperar. Aí, ó. Vamos até diminuir a velocidade aqui, ó. Noite da música. Pô, Robodó. Cadê a galera? Bora, gente. Tá tendo música aqui, ó. Tá tendo festa. Isso aqui que eu tô fazendo agora com a base é mais ou menos aquilo que eu falei no... Olha lá, todo mundo tocando. Esse cara tá muito sujo. Isso aqui é o Queen? É o Queen. O Queen parece, né, com a foto dele de perfil, né? Igualzinho, ó. Olha lá. É muito nada a ver. Só faltou a Krista. Cadê a Krista? Porra, Chris, você tava muito longe, filha. Onde você tava? Vamos lá, vamos acelerar e continuar a brincadeira. Acabou até a noite. A Krista perdeu a noite. Vamos ver se ela ganhou o bônus.
Não, ela tá indo festejar sozinha. Ó, vamos ver o bônus que deu. Sim, pode comemorar. Music Night mais 20. A Krista pegou? Não, ela não pegou. Mas acho que ela pega agora. Olha lá, o Grayson voltou com um monte de scrap e comida. Ó, voltou com roupa aqui, ó. Quem tá precisando dessa roupa aí? O Grayson, né? Tá no osso já a roupa dele. Vou colocar, vou colocar. Ó, voltando com um monte de scrap, ó. Pra fazer metal. Inclusive, acho que eu poderia até aumentar a quantidade de metal derretido pronto, né? Eu coloquei 100 o máximo. Não, deixa assim por enquanto. Vamos lá. Mais uma expedição. Space Debris. Space Debris. Exploração. Será que é nas de exploração que a gente tem chance de encontrar? Vamos lá, vai lá, Jack. Vai na exploração. Space Debris pode ir o Queen. O Grayson vai nessa. Só vai ficar a Samantha, né? Acabou? Acabou, só tem isso. Olha lá, Samantha gosta, pô, de construir. É a habilidade dela. Exploração completa. Disappointing. Ficou desapontado com a exploração, não achou nada. Ô, Jack, você, né? Mas não é passar vergonha assim. Não, fia, aqui, ó, tira esse aqui. Já que você vai tirar, tira esse aqui, ó. Esse aqui tá atrapalhando. Exploração. Muito bom. Pode trazer. Dá pra mandar mais gente? Exploração. É, vai lá, Jack, você de novo. Tem mais alguma livre? Não, tá tudo ocupado já. Tem algumas dessas que é específica para trazer combustível. Mano, deu muito bom colocar. Só que eu acho que deu problema aqui, né? Vamos ver. Eu deixei aberto isso aqui? Não, né? Vamos ligar o outro ventilador. Esqueci desse detalhe, né? Que eu coloquei a onda de calor durante o inverno, igualou a temperatura e aí eu desliguei o ventilador aqui dentro, mas já liguei de volta. Olha aí, mais scrap, mais comida. Agora é esperar essa cerca gigante ser construída, né? Pra gente começar os trabalhos de expansão, tá? Esse corredorzinho aqui é nosso corredor de boas-vindas. Toda aquela árvore que achei que não ia usar, tá vendo? Vou usar agora de uma vez. Olha, ele falou que encontrou um local onde cai uma nave. Vamos lá imediatamente. Vamos ver o que que tem lá. Scrap metal. Tá bom. O físico dele é alto, aparentemente tá influenciando bem aí nessas. Em trazer as coisas de volta. Aparentemente. Né? Pelo menos é o que escreve ali que a força física influencia. Eu até agora ainda não vi esses bichos reproduzindo, tá? Ainda não vi esses bichos reproduzindo, não. Eu vejo eles aparecer na tela ou migrar de um lugar pro outro. Mas reproduzir eu ainda não vi, não. Vamos lá, tá todo mundo em casa. Vou mandar. Não posso ir aqui? Ah, não tem combustível. Droga. Mas já já vai ter. Já já vai ter que vai colher isso aqui, ó. Deve estar quase lá, 80% já. Olha o tanto de coisa que eu trouxe aqui, ó. Tecido, scrap, comida. Talvez eu não tenha local onde pôr isso aí, né? É, realmente eu não tenho. Vou tentar expandir isso aqui um pouco mais. Será que eu consigo fazer assim? É, ficou mais alto, mas não tinha como ser mais baixo também. E vou disponibilizar isso aqui para armazenar mais tranqueira. E assim a gente vai expandindo isso aqui. Eu quero deixar grandão, que eu quero ver se influencia também o tamanho da base, né? O tamanho da área ocupada, se influencia quantos colonos vão ter nela. Porque tá complicado aí com 5 só e não vem ninguém nunca. Vou copiar isso aqui e. Uma, duas. Pronto. Tá construindo rapidão. Vai sair mais árvores aqui já já. É bom que ele já vai limpando aqui o Jack, ó, e já vai pegando as madeiras e construindo. Pelo menos deveria, né? Aí, isso mesmo, ó. Pegou já a madeira ali no chão e meteu bronca. Olha o tanto de bicho aqui. Agora todo mundo quer construir. Que beleza. Bom, galera, é isso. O plano tá traçado. Vamos continuar as expedições, né? Fechar esse muro aqui em volta. A gente se vê no próximo episódio. Quero ver se eu consigo pegar pelo menos 8 pessoas, pelo menos a conquista, né? De trazer 8 pra cá. Beleza? A gente se vê no próximo episódio. Agora temos uma área de produção aqui. Mais ou menos. É, precisa iluminar, né? Só. Vou copiar aqui essa lâmpada. Colocar uma aqui e uma aqui. Perfeito. Né? E também para voltar a produzir os processadores aqui, tem que esperar sair o silício aqui, né? Já já sai. E é bom que eu faça um campo de silício maior também. Eu vou ter uma área gigante para construir. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou!